Pare de chorar sobre suas feridas como se fossem erros do destino. Para o soberano, cada golpe de dor é uma oportunidade cirúrgica de remover a gordura da fraqueza e revelar o mármore da virtude real. Você não é uma vítima. Você é o arquiteto do seu próprio poder hoje. O mundo tenta te convencer de que o alívio é a cura, mas eu te digo que o alívio é a droga dos escravos. A dor é a única linguagem que a realidade fala com honestidade brutal. Aprenda a ouvir sua voz e use o calor do sofrimento para forjar sua vontade. Enquanto os medíocres buscam anestesia, o soberano busca a densidade. Abrace o que te queima, pois o fogo que consome os fracos é o mesmo que purifica o metal da alma governante. Não peça por menos fardo, peça por costas de mármore inquebrável e uma mente de ferro absoluta. Cada lágrima desperdiçada em autocomiseração é um tijolo que falta na sua cidadela interior. O comando exige que você transforme seu trauma em território, ocupando o espaço que a dor abriu em sua alma com a ordem suprema da razão e da disciplina inabalável contra o caos do mundo externo. Olhe para suas cicatrizes e veja nelas o mapa da sua ascensão ao poder real. Elas são as marcas de quem enfrentou o inferno e decidiu não apenas sobreviver, mas governar sobre as chamas. O desastre é o seu trono. A ruína é o seu alicerce de mármore e autoridade divina. A percepção do soberano é filtrada pelo fogo, eliminando as cores falsas da esperança barata e do otimismo infantil que cega os homens comuns. Ao aceitar a dor como sua mestra, você ganha a visão noturna necessária para caminhar entre os lobos sem nunca ser confundido com a presa fraca. A chave da soberania está escondida nas profundezas do seu maior desconforto, protegida por muros de resistência que você mesmo construiu por medo. Atravesse o portal da agonia consciente e descubra que, do outro lado, não há mais medo, apenas a calma absoluta de quem já perdeu tudo, menos a si mesmo. O conhecimento sem sofrimento é apenas informação morta, mas a sabedoria forjada no luto e na perda é uma arma que ninguém pode tirar de você. Construa sua biblioteca de mármore sobre as cinzas das suas antigas crenças e torne-se o único autor de uma lei que não conhece a palavra rendição agora. Semeie a dor de hoje para colher a força inabalável de amanhã, onde nenhum ruído do mundo poderá te abalar novamente. A paciência estoica é o cinzel do rei. Saiba esperar o momento em que o metal esfria e a forma definitiva da sua grandeza emerge das sombras do caos. Suas lágrimas não devem ser de desespero, mas de metal fundido que endurece sua máscara de comando diante do mundo vulgar e ruidoso que te cerca. O soberano chora em silêncio absoluto, transformando cada gota de tristeza em uma camada extra de proteção para o seu coração de obsidiana e razão pura e eterna. O tempo é o martelo do destino, e você é a bigorna que deve resistir até que a fraqueza seja expulsa da sua essência imortal. Não tente apressar a cura. A cura é para os fracos que querem voltar ao conforto, mas a transformação é para os eleitos que buscam o poder. No silêncio da sua forja interna, a dor é o carvão que mantém o fogo da sua ambição queimando com uma luz fria e implacável. Domine o calor da sua própria existência e não permita que uma única faísca de energia seja desperdiçada em reclamações inúteis que só servem para alimentar a alma dos escravos medíocres. Atravesse a ponte do sofrimento consciente e não olhe para trás enquanto o homem que você era morre no abismo do esquecimento necessário e vital. O que te espera do outro lado não é a felicidade barata, mas a dignidade suprema de ser o único senhor do seu destino, esculpido na rocha viva. O silêncio é a armadura do arquiteto da dor, protegendo sua estratégia dos olhos gananciosos daqueles que buscam te enfraquecer através da compaixão fútil. Ao não revelar sua agonia, você retira o poder do inimigo, forçando-o a enfrentar o mistério de uma fortaleza que não emite nenhum sinal de fraqueza ou tremor. Seja o farol que emite uma luz de dor absoluta, sinalizando para os navios do caos que sua costa é impenetrável e sagrada para os fortes de espírito. Sua cidadela não é um abrigo para os que buscam fuga, mas um posto de comando para aqueles que aprenderam a usar a escuridão como sua aliada mais fiel.
A vontade que não busca alívio é como o ferro que queima sem ser consumido, mantendo sua temperatura e sua força no meio da neve da indiferença alheia. Torne-se o mestre da sua própria agonia, e você descobrirá que o mundo inteiro se curva diante daquele que não pode ser dobrado por nenhuma tragédia mundana agora. Seu trono é construído sobre as leis que você quebrou para se tornar livre, e sobre a dor que você abraçou para se tornar soberano de si mesmo. Não busque a aprovação dos que temem o escuro. Busque a validação do Logos, que observa sua luta com a frieza de quem sabe que a perfeição exige sacrifício absoluto. A cidadela está completa quando a palavra Dor não é mais um grito, mas uma fundação sólida de mármore que sustenta a estrutura da sua alma poderosa. O sofrimento é a argamassa que une os fragmentos da sua consciência, transformando sua existência em uma fortaleza que o tempo não pode derrubar ou sequer arranhar hoje. Suas mãos devem estar cobertas com o pó das suas antigas esperanças, prontas para esculpir uma realidade que não dependa da sorte para ser grandiosa e eterna. O soberano não espera pelo destino. O soberano o molda com a força bruta de quem já aceitou que a dor é o preço inevitável de qualquer criação divina. Siga o caminho do arquiteto da dor, onde cada passo é uma declaração de guerra contra a sua própria tendência de buscar o conforto fácil e a paz medíocre. A estrada é solitária porque poucos conseguem caminhar com o peso da consciência absoluta sem o bastão da esperança social para se apoiar no escuro profundo. Cada segundo de agonia é uma semente de poder que floresce no silêncio da cidadela, provando que a verdadeira soberania reside na capacidade de suportar o que outros evitam. Não desperdice o presente em lamentações. Use a dor para afiar sua mente como uma lâmina que cortará as mentiras do mundo profano agora. Seu coração deve ser feito de engrenagens de mármore, movido pela lógica eterna e indiferente ao drama fútil dos homens que se afogam em suas próprias emoções baratas. A dor é o óleo que mantém seu mecanismo funcionando com precisão divina, filtrando as impurezas da fraqueza sentimental que tenta corromper sua vontade absoluta e pura. Escreva o código da sua nova existência no silêncio do seu sofrimento e deixe que os outros tentem adivinhar a fonte da sua força inabalável e do seu comando. O arquiteto da dor não explica suas obras. Ele simplesmente permite que sua presença seja o julgamento final contra a mediocridade daqueles que ainda buscam por alívio. Afie a lâmina da sua percepção no calor da sua agonia e entenda que a dor era a única ferramenta que o destino possuía para te despertar do sono profundo. Ao abraçá-la, você se torna o senhor da sua própria realidade. Um predador espiritual que observa o caos lá de cima sem ser movido por paixões. A virtude real não é encontrada na tranquilidade, mas no centro da tempestade que você decidiu governar com a autoridade de quem não deve explicações a ninguém hoje. A cidadela está completa quando sua paz não depende mais do fim do sofrimento, mas do comando absoluto que você exerce sobre cada fragmento de sua consciência racional. Transforme a argila da sua antiga sensibilidade em pó fino e deixe que o vento do desapego a leve para longe da sua nova fundação de mármore inquebrável. O que sobrar depois dessa destruição é o seu verdadeiro fundamento, a base sobre a qual você construirá sua soberania absoluta sobre si mesmo e sobre o destino cego hoje. O tempo tritura os que buscam a juventude da alma na ignorância do alívio, mas preserva como relíquias sagradas aqueles que souberam envelhecer no silêncio da dor. Sua face de mármore deve refletir a geografia do seu sofrimento, transformando cada ruga de agonia em uma prova de sua resistência divina e de seu comando soberano agora. Seja a águia de pedra que observa do alto o incêndio das paixões mundanas, sem nunca permitir que o calor da dor alheia ou própria derreta sua vontade férrea. Sua visão deve ser panorâmica e fria. Entenda o padrão do sofrimento e recuse-se a se envolver no drama fútil daqueles que amam a própria ruína. A máscara da sua presença social deve cair para que o arquiteto da dor possa finalmente governar a sua realidade interna com a autoridade de quem não precisa de nada. Não se desculpe por sua força silenciosa e fria. O mundo já tem fraqueza barulhenta suficiente
tentando se passar por virtude moral enquanto devora a alma hoje. Seja o farol que emite uma luz de clareza cirúrgica, iluminando as mentiras que os fracos usam para justificar sua inércia e sua covardia existencial diante do sofrimento. Sua presença silenciosa deve ser um lembrete constante de que a virtude exige disciplina, ordem e comando total sobre o próprio ser racional e eterno agora. Seja o gelo que resfria a febre da necessidade de alívio social antes que ela consuma sua integridade e sua capacidade de comando sobre a própria vida soberana. Cada desejo de fuga que você mata no silêncio é um escravo que você liberta de dentro de si, transformando sua mente em um santuário de ordem pura. O trono está pronto e a coroa de ferro da agonia te espera para que você finalmente assuma o comando total da sua existência soberana e divina hoje. Não olhe para trás, não sinta pena daqueles que escolhem a fraqueza do conforto. Sua jornada é para o alto, em direção ao sol da razão absoluta. No centro da sua cidadela, você descobre que o sofrimento não é um fardo, mas a energia bruta que move o mecanismo da sua evolução em direção ao Logos eterno. Proteja esse núcleo com sua vida, pois ele é a única coisa que realmente te pertence neste universo de sombras e ecos enganosos e vulgares hoje. A cidadela está completa quando o Eu, que habita em seu centro, não é mais um grito de dor, mas a voz original da razão governando o caos interno. A dor foi expulsa, o mimetismo foi quebrado e o soberano finalmente assumiu o comando de um império que nunca mais vacilará diante do destino cego. A vontade que não precisa de testemunhas é como o ferro em brasa que queima no escuro, mantendo sua temperatura e sua força sem a aprovação social de outros. Domine o calor da sua própria existência e direcione-o para a construção de um legado que sobreviva à própria morte e ao esquecimento inevitável de tudo. Atravesse o portal da invisibilidade soberana e deixe para trás o homem que precisava de alívio para se sentir vivo perante o mundo medíocre que o cercava. O que te espera do outro lado é a dignidade difícil de ser o único senhor do seu destino sombrio, esculpido no mármore da sua virtude racional. Sua verdadeira face é revelada no ato de suportar o insuportável, quando você remove as camadas de ruído social e encontra a estrutura de aço da vontade primal. Mate a necessidade de ser amado e abrace a liberdade de ser imperturbável, pois o soberano não busca conexões, ele busca a ordem absoluta. Siga o caminho da ação fria e invisível, onde cada passo é uma declaração de que seu valor não depende do olhar alheio, mas da firmeza do caráter. A estrada é solitária porque poucos conseguem caminhar sem o bastão da esperança social para se apoiar quando as pernas cansam e a mente vacila no escuro. O tempo devora os que vivem para o amanhã prometido pelo alívio, mas preserva como relíquias sagradas aqueles que souberam se retirar para o silêncio da dor. Ajuste as engrenagens da sua alma para o ritmo do Logos e torne-se o mestre do tempo que a maioria desperdiça em busca de conforto barato. Para entender a força do arquiteto que habita em você, você deve primeiro silenciar cada voz externa e aceitar que a dor que você sente é,